E aí pessoal, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos, galera. Hoje nós estamos aqui com o Akku Vicus K75, um lançamento aí da Vicus, que é uma submarca da Akku, para o mercado global, tá? Estamos aqui em praticamente uma comemoração de Natal com essa cor vermelha em degradê, né? Meio terra, meio marrom assim, que minha mulher ficou apaixonada por essa cor. Toda hora que ela passa aquela, nossa, esse teclado é muito bonito. E realmente, galera, as keycaps dele é bem diferenciada nessa cor, tá? Que é exclusiva dessa cor. A versão preta e branca, elas têm as keycaps normais e essa cor traz essas keycaps com uma camada extra de plástico, né? Eu vou comentar um pouquinho mais sobre elas daqui a pouco. O que nós temos aqui, pessoal? Temos um teclado mecânico, tá? Não é um teclado magnético, mas eu já vou comentar sobre a versão magnética dele, entre aspas, e que está disponível em 3 cores, tá? Ele é um teclado todo de plástico com um knobzinho de volume em metal. E ele é basicamente um concorrente do Aula F75, porém custando bem menos. E também com fio. Essa versão aqui que eu tenho é uma versão com fio. Se eu tirar o cabo aqui, o teclado vai desligar. Não é uma versão Trimode, mas ele tem também a versão Trimode. Vou mostrar todas na tela para vocês. E como vocês podem ver, ele tem a versão branca, preta e essa vermelha com as keycaps diferenciadas. E todas elas na casa de R$190 sem os impostos, tá, pessoal? Eu mandei ele aqui no grupo do Telegram, pessoal. Com os impostos já, ele sai por 232, mais ou menos, aí, dependendo do cupom que você estiver utilizando na época. Nós estamos agora no mês de novembro, então tá rolando a Black Friday, então tem bastante cupom aí disponível para você utilizar. Talvez ele fique até um pouco mais barato do que isso, tá? Mas nessa média aí de R$230 já com os impostos, tá, pessoal? Um preço muito bom pela qualidade que o teclado oferece. Além disso, pessoal, tem também o recém-lançado, o 5075. Eu não sei se você é mais antigo aqui no canal, você lembra do Akku 5075S, que eu já trouxe aqui no canal, se eu não me engano, acho que 2 modelos. E agora tem a versão 3 dele, um lançamento aí da Akku também para o mercado com várias opções de cores e também opção sem fio, tá, pessoal? Esse daqui tem 10.000 mAh de bateria, é muita bateria para um teclado mecânico. E também a versão magnética, tá? 5075 V3 HE, ele é com fio, ele tem o mesmo switch do TAC 75, mas nesse layout aqui com um knobzinho de volume e essas keycaps bem bonitas, cara, são em 3 tons assim, é preto, cinza e uma translúcida. Eu tô pensando, deixa aí nos comentários se você quer que eu trago esse modelo aqui pro canal, porque ele tem um desempenho bem legal, cara. 8.000 Hz de polling rate, 0.005 milímetros de rapid trigger, além do knobzinho assim, bem bacana. Deixa aí nos comentários se você tem interesse em ver um review deste modelo aqui ou não. Mas voltando, galera, para falar do teclado aqui em si, cara, um teclado muito bem construído, padrão Akku de qualidade, tá? Até nos modelos mais baratinhos aí, como o Fan 60, TAC 75, a Akku tem uma qualidade de construção assim sempre muito boa, mudando aí normalmente só os materiais, e aqui ainda assim nós temos um plástico de boa qualidade, tá? Um teclado pesado, depois eu vou comentar aí sobre os mods de fábrica, né, que vem dentro aqui do teclado, vou abrir e vou montar tudo para vocês verem. Então é um teclado que remete sim a uma qualidade muito boa, tá? Ele tem aqui também, como vocês viram no unboxing, esse pezinho de ajuste com 2 níveis e também pezinhos brancos aqui, pelo menos nessa cor vermelha, ele tem pezinhos brancos, para caso você não queira, né, utilizar os pezinhos, ele já tem um certo nível de inclinação, tá, galera? Um teclado que de modo geral, assim, é muito bem construído. Já as keycaps aqui, pessoal, nós temos 2 tipos de keycaps, tá? Umas em double shot, como essas centrais aqui do teclado são em double shot, ou seja, elas têm dupla camada de plástico, e outras com uma camada só, com a tecla, né, o caractere impresso direto na tecla. Só que não é impressão a laser, tá, pessoal? Aqui nós temos teclas da iSub, que é uma sublimação, né, que faz em cima da tecla com o caractere. Então isso aqui é praticamente indestrutível, assim, o caractere ele não vai sumir com o tempo, tá? E em relação aos switches, nós temos aqui em todas as versões esse switch que a Akku chama de Frost Pink, tá? Um switch bem levinho, linear, de 3 pinos e obviamente mecânico, né? Com essa tonalidade aqui rosinha da própria Akku. E abrindo aqui o switch, pessoal, ele não tem nada de lube, tá? Ele não é um switch lubrificado na parte interna,
porém, ele tem um cliquezinho bem legal, tá, pessoal? Sendo bem sincero, eu até achei que ele era lubrificado pela tatilidade, assim, do Switch, né? Mas não é lubrificado, mas ele tem uma qualidade, assim, bem bacana. Ou seja, dá pra melhorar ainda se a gente perder umas boas horas aqui lubrificando o Switch, dá pra deixar ele melhor, tá mais macio, assim, mais confortável pra digitar. Mas se você não quiser perder esse tempo todo, você pode utilizar aí os Switches originais, mesmo que eles tenham um cliquezinho muito agradável. O knobzinho de volume aqui é em metal, né, nesse layout 75%, e cara, é um knobzinho de volume bem melhor do que o Aulef 75. Esse é um ponto que claramente sim é superior ao Aulef 75. No restante do conjunto aqui, ele fica meio empatado com um detalhezinho, pessoal, que eu achei que o Switch ele tem o stem um pouquinho molinho, sabe? Então eu vou pegar um takezinho bem de pertinho aí pra vocês verem. Às vezes quando você digita parece que a tecla tá um pouquinho mole. É um detalhezinho que eu reparei, como eu tô acostumado muito com teclado magnético, o desempenho do teclado magnético se dá pela estabilidade do stem dentro do Switch, né? Com a mola e tudo. E aí quando você volta pro mecânico, a maioria dos mecânicos tem esse joguinho do stem ali do Switch, porque não é uma característica de Switch mecânico, né? Isso é uma característica do Switch magnético. Então eu acabei estranhando um pouco, mas assim, cara, nada que 2 dias de uso aí não tenham já me feito acostumar novamente com o teclado mecânico. Ainda mais um tecladinho bom como esse, com a digitação e um cliquezinho bem gostoso de usar, cara. Esse aqui, galera, é o teclado por dentro, tá? Soltei aqui, ele é todo de plástico, então você tem que soltar, não tem parafuso, né? Só encaixes. E aqui, ó, nós já temos nitidamente aqui bem estampado para fora a estrutura gasket, né, que são essas pecinhas aqui de silicone, que é uma pecinha que vem extra aí na caixa, como vocês viram no unboxing, que vai dar aquele amortecimento para a digitação, né? Cara, isso aqui é muito bom. Os teclados mecânicos bons, a maioria deles tem essa estrutura gasket assim de silicone, tá? Vou só soltar esse cabo aqui de energia para a gente poder falar dos mods que vem nele, que são muitos. E o primeiro deles, pessoal, que me chama a atenção é que ele tem um EVA aqui bem para fora, assim, para cobrir toda a parte do teclado. Tá vendo? Ó, dos dois lados, para pegar toda a parte extra aqui de plástico. E a plate dele é de policarbonato, é uma plate de plástico com aquele plástico translúcido, sabe? Que tem uma difusão muito boa do RGB, assim como no Aula F75. Então, entre a plate e a PCB tem essa camadinha de EVA e a plate é de plástico. A PCB dele é uma PCB boa, tá, pessoal? PCB comum aí em teclados mecânicos de padrão um pouquinho mais elevado. Tem alguns chips aqui embaixo, né? Os LEDs e todos os switches aqui encaixadinhos, que eu não removi, né? As keycaps e os switches. E aqui embaixo, pessoal, interessante é que nós temos 2 phone modes, tá? O primeiro deles é mais uma camadinha de EVA, né? É tipo um poron, na verdade, isso aqui, com a fita antistática, né? Aquela folha antistática, que é tipo um plástico assim para barrar a eletricidade estática. E logo embaixo nós temos também uma camada bem legal de silicone, tá? Uma camada bem generosa, pessoal, que tá parafusada, tá? Não tô conseguindo tirar ela aqui porque ela tá parafusada. Porque esse teclado aqui, pessoal, como eu comentei para vocês antes, a ACO lançou o 5075 V3, que ele compartilha basicamente a mesma carcaça desse modelo. Então aqui embaixo do V3, que é sem fio, tem a bateria nessa região aqui, e aí por isso que ele vem com esse espaço extra aqui na parte de baixo, que no caso aqui é só uma plaquinha de EVA, tá? Não tem mais nada aqui embaixo. Aí nos modelos sem fio, a bateria fica aqui. E tem também, como eu comentei, a versão HE, né? Que, cara, eu vou ver se eu consigo trazer pro canal essa versão aí magnética. De modos de fábrica, são basicamente esses, tá? Muito bom, tá, pessoal? Diga-se de passagem aí, pro valor do teclado, esses mods aqui estão muito legais. Já em relação ao peso, pessoal, nós temos aqui um teclado, né, acredito eu que por mais de 804 gramas, justamente por conta dos mods, tá? Ele como tem as camadas aí de silicone e tudo mais, ele é um teclado bem pesadinho. E pra gente concluir, pessoal, é um teclado que vale a pena ou não vale a pena? Cara, na minha opinião, vale sim a pena, tá? Tem essas 3 cores aí disponíveis para você combinar com o seu setup. E de modo geral, é um teclado muito bem construído, é um teclado que entrega a sua proposta, né, pelo qual ele foi feito, que é ser um teclado mecânico com uma boa digitação, com um bom layout, com um bom knob de volume, né, o layout 75% aí que atende a maioria das pessoas, um RGB com iluminação ok, tá?
tá, pessoal? O ponto fraco desse teclado aqui, na minha opinião, é o RGB. Fora isso, eu não vi outro motivo para não recomendar este teclado para você. E também é um teclado que pode performar bem em jogos, tá? Apesar dele ser mecânico, tá, pessoal? É claro que assim, a versão magnética do 5075, por exemplo, recém-lançada e vai performar muito melhor? Com certeza. O Aco 75HE vai performar melhor? O Aco Fan 60 vai performar melhor? Sim, tá, pessoal? Porque são teclados magnéticos, eles vão performar melhor sim em jogos. Mas o teclado mecânico também vai te atender caso você queira jogar aí de forma casual. Sendo bem sincero, pessoal, eu tô 17 mil, eu tava 18, quase 20 mil no CS jogando com teclado mecânico, entendeu? Não dá tanta diferença assim. É claro que tem uma diferença perceptível, principalmente se você já se acostumou com o teclado magnético. Para você voltar pro mecânico demora um tempinho para você se adaptar num strafe, numa movimentação, ele fica um pouquinho mais lento mesmo. Mas, cara, isso, sendo bem honesto, não vai prejudicar o seu nível de gameplay, tá? A não ser que você seja um pro player. Aí, de fato, quanto menos latência, melhor você vai performar, obviamente. Mas para um usuário comum, mesmo que seja em modo competitivo, não vai fazer tanta diferença assim, tá? Mas se você ainda assim quer tryhardar muito, recomendo que você pegue a versão 5075HE com a tecnologia aí magnética. Fora isso, pessoal, ótimo teclado para digitar, ótimo teclado para trabalho, caso você não necessite, né, do numpad, o tecladinho numérico. E fica aí a minha recomendação também por conta do preço. É um teclado que tá relativamente barato diante daquilo que ele entrega, né, com a qualidade aí excepcional, já famosa da Aco, tá certo? Muito obrigado por ter assistido até aqui. Se você puder deixar um like nesse vídeo, eu te agradeço. Que Deus te abençoe, um abraço e até a próxima. Fui!